Sextas, mais uma sexta-feira começando, finalizando a semana, eu e tu juntinhas. Ai, gurias, eu já vou te convidar a te inscrever no canal se tu tá vendo esse vídeo pela primeira vez, porque eu tenho uma meta de chegar a 900 mil inscritos. E se tu já é inscrita, já deixa o joinha, tá? Hoje eu vou fazer metade do meu rosto com produtos que eu não gosto e metade do meu rosto com produtos que eu amo. Que seriam mais ou menos a mesma proposta, mas uns funcionam e outros não funcionam. Bom, vamos lá. A gente vai falar sobre primer. Esse primer da Essence, eu comprei já tem um tempo e eu nunca consegui usar ele. Porque, uma, que ele fede, eu não me importo muito com o cheiro dos produtos. Mas quando é fedido, não dá vontade de usar. E ele fala pra mim que ele matifica e diminui os poros. E eu não acho que ele faça isso. Na verdade, eu não vejo diferença nenhuma quando eu aplico ele. Ele tem essa corzinha cinza aqui. Cara, Essence é uma marca que eu acho muito, muito, muito legal. Mas não curti esse primer mesmo. Ele é bem como se fosse um hidratantezinho, assim, a textura. E não faz nada na minha pele, simplesmente não matifica, não faz a maquiagem durar mais, ele não faz nada. E o lado que funciona, que é um primer que diminui os poros, ele tem uma textura parecida, mas esse sim funciona, é o primer Studio Fix Matifique. Gurias, esse primer, ele deixa a pele tão sequinha, mas ele é um sequinho que não resseca, tá? A gente já falou sobre isso, né? Tem uns primers que ressecam muito o rosto. Eu usei na minha noivinha, se vocês irem lá no tutorial dela, eu usei esse produto. Ele é maravilhoso, deixa a pele macia e ele matifica na hora. Pena que vocês não conseguem sentir, porque isso é muito sensorial, né? Mas vocês conseguem ver um pouquinho. Aqui, gente, como se não tivesse aplicado nada. Aqui a pele fica macia e bem sequinha. Tá, de base. Gente, eu tanto não gosto dessa base que eu tinha esquecido que ela existia. A base de vitamina C de Make B. Pra mim, essa base, ela e nada, é a mesma coisa. Eu amo o Boticário, vocês sabem disso. Mas eu não achei que isso aqui foi um acerto real, assim. E eu não sei nem te dizer o porquê. Eu acho que eu achei tão baixa a cobertura, meio que sem sentido. Eu não sei. O conforme ela vai se adequando à pele durante o dia, ela vai abrindo, ela vai ficando esquisita. Eu queria tanto amar esse produto, porque vitamina C é um antioxidante, né, guria? E por nada eu amo agora, né? Não, porque é assim, a gente começa a dizer que não gosta dos produtos, o produto começa a dar certo, eles se revoltam. Eles estão lá, assembleia de produtos que não são usados, e pensando, na próxima vez eu vou dar o meu melhor. Tomara que tu tenha faltado a reunião da assembleia, tá? E aí é uma base, assim, que ela vai abrindo aos pouquinhos, ela é muito, muito, muito sequinha. Apesar da minha pele ela ser mista, puxando pra oleosidade, eu não gosto de base muito sequinha. E parece que, não sei, eu não entendo a tara das pessoas com base bem seca, sabe? Eu prefiro um soft matezinho, assim. É isso, não uso, tá aqui, inclusive, vou dar pra minha mãe ou pra minha irmã pra ver se ela quer. Eu vou fazer uma segunda camada. Ai, gurias, porque assim, essas minhas unhas estão uma navalha. Eu fui tirar um cravo, sabe? Poxa, a influenciadora não pode tirar um cravo da bochecha, que tem que mostrar pra todo mundo que isso aconteceu. Ah, e uma das coisas que eu não gostei das unhas é isso, não consigo mais tirar meus cravinhos em paz. Aí nessa mesma proposta, uma coisa mais dia a dia, poxa, a Cover Up de Mari Maria é maravilhosa. Ai, eu adoro essa base, adoro. Ela é uma base mais leve, tá? Mas ela tem uma camada muito bonita, ela é bem resistente. E eu gosto muito do preço dela, né, gurias? É um preçozinho bem bom, assim, pra uma base bem legal. Ó, espalhabilidade bem fácil. Então eu acho que a proposta das duas de ser uma coisa mais leve e fluida pro dia a dia é parecido, mas a da Mari Maria funciona melhor. Ó, eu tô com bastante vermelhidão, de primeira super camuflou. Prontinho, só vou aplicar aqui no nariz também. E é isso, amigas. Curtiu? Vou fazer uma segunda camadinha também, tá? Só porque eu fiz de uma, vou fazer de outra também, porque direitos iguais, né, more? Vamos falar de corretivo? Claro que você sabe o que eu amo e o que eu não gosto também. Já não é a primeira vez que eu falo pra vocês que esse corretivo da Dalla Makeup não é um bom corretivo. Quer dizer, até pode ser para as pessoas que gostam de um corretivo bem, bem, bem sequinho,
Claro que a cor que eu tenho é muito equivocada, né? Eu adoro que a Dalla, essa linha My Secrets, tem produtos muito próximos a profissionais, sabe? Então temos muita cartela de cores e etc. Não é a cor que me incomoda, eu amo que seja clarinho assim pra gente fazer um efeito. Mas eu acho esse produto muito claro. Olha o ato falho. Não, é ele claro. Eu acho ele muito seco. Muito, muito, muito sequinho. Eu nunca consegui usar. Eu tenho um pouquinho de linha de expressão abaixo dos olhos, né, gurias? E isso acaba, sabe, marcando um pouquinho quando o produto é muito seco. Por isso que eu prefiro o corretivo da Visela, que é um corretivo soft matte. Ele não é hidratante, tá? Mas ele não é tão seco. É um produto muito confortável. E eu peguei aqui uma cor parecida, que eu adoro também usar nas minhas maquiagens. Olha só o brilho que ele dá aqui. Ai, já fica muito lindo. E ele segura melhor durante o dia, sabe? Enquanto esse vai ressecando, esse fica bonito por mais tempo. Olha, essa iluminação é muito bonita, né? O restinho que sobrou aqui, eu vou trazer aqui para baixo só pra gente dar uma. Ah, e uma iluminada nessa pele, né, gurias? A maquiadora vive em mim, mesmo a gente fazendo produtos que não gostam, produtos que amam. E vamos de blush. Tem um blushzinho que eu já falei pra vocês várias vezes. Ai, gente, até fico triste. Mari Maria, eu te amo, cara. Você é maravilhosa. Mas assim, eu não gosto dessa tua coleção de blushes. Eu não sinto aquele tesão na hora de espalhar. Inclusive, esse blush é um blush que eu tenho, que eu comprei e que eu não uso, né? Vocês sabem disso. A minha mãe ama, mas eu não gosto. Eu vou passar um pouquinho desse blush. Esse aqui é na cor Up Level. Na verdade, das cores que ela lançou, eu só fiquei com essa. Porque é a cor que eu mais consigo adaptar, assim, nas maquiagens. Mas mesmo assim é uma cor que eu não consigo utilizar muitas vezes e não tenho nem vontade mesmo de aplicar. Claro, esse aqui tem uma leve partícula de brilho. Leve, leve, leve. E eu já gosto de uma cintilância um pouquinho maior. Vocês sabem disso, né? Ó, a cor é bonitinha. É uma cor meio neutra, né? É uma cor bem, bem legal, assim. Bem, sendo bem sincera. Porque é uma cor que eu não vejo muitos blushes por aí. Mas assim, né, gente? Tem como competir? Desculpa, não tem. Essa cor é linda. Ainda bem que vocês me encheram o saco pra comprar. Na primeira vez que foi lançado, né? Foi bem perto do acidente dela. Eu não sentia vontade de comprar assim, ficava muito triste. Mas depois de um tempo, a dor foi ficando uma saudade. E aí eu comprei. E que bom, hoje é um dos meus blushes favoritos, ó. Aqui mais opacozinho e aqui mais cintilante. Inclusive, os dois têm uma cor que lembra, né? Uma cor levemente neutra ali, só que um é mais puxado pro rosa, queimado, e esse aqui tem uma partícula de dourado que a pele fica um acabamento luminoso que vale cada centavo esse blush, cada centavo. Iluminador. Tem um iluminador que eu comprei um tempo atrás. Um ano atrás, e gente, odiei até hoje, não consigo usar, não sei por que eu não dei pra ninguém ainda, acho que inclusive pra fazer esses vídeos e pra te mostrar e te lembrar, não comprem os iluminadores da Focalure, principalmente esses que são assim, cremosinho, eles não dão efeito nenhum, eles dão um brilhinho, tá, pra ser bem sincera, só que assim, não brilha, que adianta? Vou passar mais aqui. Será que ficou bonito? Nossa, mas eu também tô acarcando, né? Tô colocando muito. Ficou bonito. Caraca, ficou bonito mesmo, hein? Ó aqui. E eu não tava usando. Eu vou filmar com o celular. Mas antes eu vou te mostrar um iluminador que eu amo, que é o iluminador da Vult. Eles lançaram essas miniaturas. Não é miniatura, na verdade, é uma versão compacta dos iluminadores. Linda. Esse iluminador é lindo. O meu é na cor mais clarinho, tá? Tem duas cores, se eu não me engano. Vou botar aqui uma cor mais champanhe, sabe? Olha isso, gurias, é muito bonito. Nossa Senhora. É uma coisa assim. Ai, dá vontade de usar. Ele brilha tanto, ele é tão bonito. Aqui, aqui. Aqui é mais partícula de brilho que tá bonito também. Eu vou te mostrar. Isso aqui tá muito bonito. Lado da Vult. Pá, olha que lindo. Muito brilhoso. Ó, ó. E o lado da Focalure. Tá legal. Opa, tudo torto. Tá legal, né? Ele tem umas partículas de brilho levemente rosa e dourado. Tá super discreto.
Mas tá bonito, ó. Vamos ver como é que tá o corretivo. Dá uma olhada aí que eu não tô vendo. Deixa eu ver agora. É, esse aqui tá acumulado, mas ele não tá sequinho. Esse aqui eu tô sentindo repuxar um pouquinho já. Mas tá parecido, né? Os blushes. Vou tirar esse acúmulo e eu tô olhando aqui no celular, que aqui abriu um pouquinho, né? E pessoalmente não dá pra ver, mas na câmera dá. Bem pouquinho dá pra ver. Bem, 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 bem pouquinho. Mas é isso, gente. Ficou bonito, tá? Vou voltar atrás, mas esse aqui vale muito a pena. E aí? Tem um produto, um pó, que eu não gosto. E eu sei que quem faz maquiagem artística adora pó branquinho, né? Esses pós translúcidos. Porque pra vocês, pra galera que faz maquiagem artística, ele matifica muito aqueles clown, né? Que são super, super molinhos. Mas na maquiagem convencional, eu não acho que ele valoriza tanto, assim. Claro que tem que aplicar bem pouquinho, bem pouquinho. Gente, não, pra mim isso não faz sentido nenhum. Isso aqui, sério. Deixa eu tirar o excesso, vou pegar um pouquinho aqui. Tira bastante. Fora que é muito mais fácil uma base estourar no flash com esse tipo de produto selando a base do que outro, sabe? Porque é muito fácil de deixar acúmulo disso aqui, muito fácil. Mas entendo, matifica, não adiciona cor, né? Dá aquela trabalhadinha aqui, dá uma leve luminosidade. Vocês viram que agora as preparações de pele não é uma luminosidade com iluminador? Ah, não. Agora que eu vou lançar minha marca. Ah, não. Ah, não. Pode voltando o iluminador ficar famoso. Ah, não. E aí, no lado que eu gosto, pozinho de BM Beauty. Esse pó é maravilhoso. Esse aqui é na cor light. É o Light Up, pra região da área dos olhos. Ele tem partículas de brilho muito, muito, muito fininhas. E ele é muito, muito, muito claro. Mas sem precisar deixar a pele tão claríssima, sabe? Que eu acho que faz todo o charme dessa preparação de pele. E eu gosto de aplicar com uma esponjinha de veludo. Pra mim, já secou, já tá mate. E já tá mais bonita a minha pele. O que, que é o mais bonita, né? Porque tem gente que gosta de base glow, de pele glow, e não gosta, né? Disco de pó. Mas eu gosto do efeito aveludado que o pó traz. Esse efeito aveludadinho, ó, que lindo. Eu tenho dois, tá? Pincelzinhos desses, ó. Bem mate. Aqui, mate também, tá? Só eu não gosto muito do acabamento dele. Parece que ele é uma coisa meio deslizante, assim, não sei, eu acho muito esquisito. Não uso, tá aqui guardadinho, porque vai que eu faço um dia uma maquiagem artística, eu preciso me pintar tudo de azul. Eu vou selar isso com o pó translúcido, né? Mas em geral, não utilizo. E agora a gente vai pro nosso último produto, um batom que eu comprei recentemente e não gostei. Foi esse batom aqui. Da Jasmine Lip Shine. Eu não gostei dessa cor. Quer dizer, a cor é linda, mas eu não gostei do batom. Ele sai muito fácil. E a cor é linda. Mas ele é um batom que sai muito fácil. Tipo, ele sai, simplesmente sai em pedaços. E tudo bem, eu sei que nem todo batom é muito resistente, mas assim, a qualquer coisa, a qualquer custo, não, né? E ele mancha, ele demora pra pigmentar. Não pigmenta de forma uniforme e tem um gosto de podre. Podre, assim. Parece que tem um ovo podre na minha frente. Apliquei. Agora eu vou te mostrar um batom parecido com esse que eu amo, né? Gente, eu adoro a fórmula dos batons da Mari Maria. Esse aqui é na cor Iconic. Ai, eu vou levar. Ai, gente, eu falei pra ti que eu vou viajar pra São Paulo? Não te contei? Pois tô te contando agora. E eu vou levar esse batom óbvio pra lá. Olha isso. Nossa. O cheiro é bom. Pigmenta de primeira. Uma cor mais escura, mais escura. Esse batom todo mundo deveria ter também. Talvez tu não tenha autoestima suficiente para usar um batom escuro, mas tu merece usar um batom escuro. Ele demora um pouquinho para pigmentar essa cor, principalmente porque é muito, muito, muito escura, mas a textura dele, o acabamento e ele dura tanto no lábio, sabe? Esse batom é top, eu amo. Ai, ai, na verdade, falta mais um produtinho aqui, tá, gurias? Tem uma máscara de cílios que eu comprei com muita expectativa, mas eu não gostei, que é essa máscara da Max Love. Eu adoro os produtos da Max Love, os batons, acho o máximo, e gosto muito também das embalagens, assim, eu acho super única. Mas, gente, como é que pode? É que eu sou tão chata pra máscara de cílios. Muito chata. E eu não gosto desse aplicador.
que é meio redondinho, eu acho muito difícil de fazer a aplicação. Esse é um aplicador que não agarra no cílio, sabe? Tipo, ele não funciona assim de primeira. Eu tenho muita, muita aflição de aplicar com esse tipo de aplicador, sério. Pode parecer besteira, mas tô falando sério. Daí, em contrapartida, uma máscara que eu gosto muito é essa aqui, volume russo da Dylos. Eu ainda não consegui desapegar dessa máscara, gurias. Ela agarra nos cílios e dá tanto volume. Essa máscara é maravilhosa. Ela é linda, ela é tudo de bom. Ela agarra nos cílios e dá muita vontade de aplicar. Ó, só pra vocês verem a diferença de volume. De primeira, a gente já consegue ter o resultado. Isso que eu tô aplicando de qualquer jeito, peraí. Como eu amo, eu gosto do senso, da sensação de aplicar essa máscara. Ela não machuca e ela agarra nos cílios, ó. E dá um efeito surreal. Maquiagem finalizada. Esse é o lado que eu não gosto. Ficou bonito, vai. E esse são os produtos que eu mais gosto. Aqui é o batom que eu não gosto e aqui é o batom que eu gosto. E aí? O que que vocês acharam? Não, sério, me fala. O que que vocês acharam dessa ideia de vídeo? Eu sei que vocês amam comparações de produtos, mas assim, eu precisava mostrar para vocês alguns reprovadinhos que eu tinha por aqui e te dar substituições de produtos que eu gosto. E é isso, gurias. Boa sexta-feira pra ti, bom final de semana. Até semana que vem. Um beijo. Fica com Deus. Até os próximos vídeos. E tchau.